Nietzsche, do Dionisíaco ao super-homem, ao ubermente, ao homem além do homem. A vida, segundo Nietzsche, é uma irracionalidade cruel e cega, é dor e destruição. Aqui ele está junto com Schopenhauer. Seus dois instintos fundamentais são o Dionisíaco, que é a imagem da força instintiva, da saúde, da embriaguez criativa e da paixão sensual. Dionísio é o símbolo da humanidade que diz sim. A vida, em pleno acordo aí com a natureza, é o símbolo também da manifestação artística, que é, para Nietzsche, uma das mais sublimes manifestações do ser humano. E o Apolíneo, que é a visão de sonho, tentativa de expressar o sentido das coisas com medida e com moderação. Apolo é o símbolo da humanidade, que se explicita em figuras equilibradas, límpidas, racionais. Então, considerando a história sob perfil crítico, o Dionisíaco e o Apolíneo, milagrosamente, se ligaram apenas na época da Grécia pré-socrática, na Grécia trágica, né, na tragédia ática. A arte trágica, ela foi um corajoso e sublime dizer sim à vida, uma expressão do autêntico pessimismo trágico dos gregos. Os gregos achavam, acreditavam que a vida é uma tragédia porque nós não iremos sair vivos dela. Mas justamente por isso, porque não vamos sair vivos dela, nós temos que aproveitar ela o máximo possível, porque é só essa vida que a gente tem. Então a gente tem que gozar o máximo possível. Essa é a vontade de potência, a vontade de viver, a vontade de gozar a vida do Nietzsche. São três os pontos de vista sobre a história, segundo Nietzsche. O ponto de vista monumental de quem procura no passado em modelos e mestres, né? Tem muita gente que vai no passado para buscar isso. É o ponto de vista antiquário, de quem entende o passado como fundamento da vida presente, foi o passado que nos trouxe aqui, e busca conservar seus valores constitutivos. Então, os conservadores geralmente eles têm uma visão monumental e antiquária, né? E o crítico, de quem olha o passado aí sob o ponto de vista do juiz, que abate e condena todos os elementos aí que obstaculizam a realização dos próprios valores. E aí, o Nietzsche critica esse ponto crítico também, porque muitas das vezes você olha o passado e o condena, e aí quer criar uma nova moral. Foi o que aconteceu, por exemplo, com a moral cristã, a moral de escravo que subverteu a moral dos senhores, que era uma moral que dizia sim à vida, e aí criou uma sociedade decadente ao cristianismo, né? Então existem dois tipos de pessimismo: o pessimismo romântico, que é o pessimismo aí dos que renunciam, dos falidos, dos vencidos, como o Schopenhauer, o Wagner, né, que são pessimistas aí, mas, né, renunciaram a essa vida. Esse aqui é um vale de lágrimas e não vale a pena viver essa vida, que a gente fica na esperança, na expectativa de uma outra vida. É, o Wagner numa perspectiva cristã, o Schopenhauer na perspectiva budista, em um primeiro tempo aí considerados por Nietzsche como artífices do Renascimento e do Dionisíaco na modernidade, né, porque eles deram valor à arte, né, a essa arte criativa, essa criatividade. É preciso ter um caos, essa arte que assume, né, o caos, a desordem, para poder dar luz a ideias brilhantes, a estrelas cintilantes, como ele dizia, né? E o trágico, que é o pessimismo de quem aceita a vida e quer gozá-la, né, embora conhecendo bem sua dolorosa tragicidade. Não vamos sair vivo dela, né? Esta leva adiante a bandeira de um novo iluminismo. Mas com Sócrates, segundo Nietzsche, o Apolíneo ele prevaleceu e o Dionisíaco foi, de alguma forma, ceifado, extirpado da vida humana. É, com a louca e presunção socrática de poder entender e dominar a vida com a razão. E aí começou a verdadeira decadência da humanidade. O cristianismo depois completa essa obra, né? O cristianismo contribuiu para posteriormente envenenar a humanidade, porque ele considerou pecado todos os valores, tudo aquilo que aumenta a nossa potência, todos os prazeres da terra, fazendo de Cristo, que era um verdadeiro espírito livre, que não tem nada a ver, né, com esse Cristo que a igreja acabou pintando, um Cristo muito mais paulino, castrador, do que um Cristo que veio trazer vida e vida em abundância para a humanidade, né? É um símbolo de ressentimento esse Cristo da igreja, esse Cristo de Paulo. De ressentimento contra tudo aquilo que é nobre, tudo aquilo que valoriza a vida, tudo aquilo que é gostoso, tudo aquilo que é prazeroso. É um Cristo aí que condena tudo aquilo que aumenta a nossa vontade e potência. Daqui a imposição sobre a moral socrática dos fortes, né? Da moral dos escravos. É uma subversão. A moral dos fortes, dos senhores, ela é subvertida pela moral dos escravos, né? Os judeus foram escravos, cristãos, grande maioria eram escravos, e ele subverte a moral, considerando pecado tudo aquilo que o senhor faz, e aí criando uma outra moral, valorizando tudo aquilo que é decadente. Ela foi legitimada pela metafísica, né? Por criação de valores para além desse mundo físico que nós percebemos. E aí, já que você não pode gozar nesse mundo, você inventa um outro onde você vai gozar. E quem goza nesse mundo, no outro vai se fuder, vai se lascar, vai para o inferno. Que pretendeu dar-lhe aí uma presumida base objetiva, inventando aí um mundo superior a poder reduzir à mera aparência este nosso mundo, né, que é o único mundo que existe, segundo Nietzsche. Então, a moral, ela é, em geral, uma máquina construída aí para poder dominar, subjugar os outros e castrar os outros. A moral aristocrática dos fortes, ela nasce aí de uma triunfal afirmação de si,
é de um gozo, de uma busca de prazer e gozo neste mundo. Já a moral dos escravos, ela opõe desde o princípio não, diz não, tudo aquilo que é diferente de si, né? Tudo aquilo que é prazeroso, tudo aquilo que aumenta a nossa vontade e potência. É o ressentimento, é o recalque. Então o escravo, por não poder gozar nesse mundo, ele é um fudido aqui, ele passa a considerar tudo que é desse mundo aqui, todos os prazeres mundanos, pecaminosos, né? Então é um ressentido, um recalcado. Odeia a força, a saúde, o amor pela vida daqueles que gozam essa vida. Então, isso levou à decadência da civilização ocidental e culminou com a morte de Deus. E quem matou Deus fomos nós, né? Nós matamos Deus porque nós criamos uma sociedade extremamente racionalista, baseada em Apolo, que tenta compreender tudo e explicar tudo sem precisar da anuência ou da autorização ou da intervenção divina. Então, com a eliminação de todos os valores que foram o fundamento da humanidade, né? É um evento cósmico aí pelo qual os homens, nós somos os responsáveis pela morte de Deus, nós o matamos. Essa morte aí acaba por nos libertar, mas a gente não percebe que nós nos libertamos aí das cadeias daquele sobrenatural que quer nos subjugar e nos fazer viver uma vida sem pecado, sem gozo, sem prazeres, que uma vida castrada. E nos liberta das cadeias daquele sobrenatural que eles próprios haviam criado, né? Mas os deixa sem outros pontos de referência. Então, quando a humanidade fica sem esse ponto de referência, ela fica meio que perdida. Então, consequência necessária disso é o niilismo, mas o niilismo de Nietzsche é um niilismo diferente, né? Não há valores absolutos para ele, valores assim absolutos. Não há nenhuma providência divina e uma ordem cósmica a reger o universo. Não, os valores são históricos, ou seja, temporais, geográficos, culturais. Então, eles mudam de tempos em tempos, de cultura para cultura, de lugar para lugar. Então, não há nenhuma ordem cósmica, resta apenas aí o abismo do nada, do nihil. E esse nihil é o eterno retorno do universo da vida. Então tudo está condenado a se repetir eternamente. Então isso aqui que eu estou fazendo, ela vai se repetir inúmeras vezes nessa mesma vida, ou nesse próprio universo, não sei. Essa visão não é metafísica, porque para ele só há essa realidade aqui, mas acaba dando uma interpretação. E se você pegar a questão da possibilidade desse universo, por exemplo, ele surgiu de um Big Bang e vai haver uma conflagração cósmica numa das teorias que ele vai voltar a ser um novo cósmico, né? Ele está, por enquanto, em expansão, ele volta, depois ele vai explodir tudo de novo e tudo se refaz eternamente, sempre da mesma forma. Essa é uma visão que os gregos tinham, uma visão cíclica do universo, não essa visão linear que o cristianismo, o judaísmo implantou, né? De uma criação, o auge é quando Jesus veio e o final, o apocalipse. Na visão cíclica dos gregos, o universo sempre ele surge e se destrói, né? Surge, se expande, se destrói constantemente. Não nessa visão, nessa perspectiva mesma de hoje do Big Bang, mas similar ali a algumas teorias que hoje defendem com essa tese, né? O Zaratustra é o profeta do amor fati, do amor ao destino, do amor ao universo, tudo aquilo que acontece, é a aceitação desse eterno retorno. As coisas vão sempre se repetir. Sempre, sempre, sempre ao longo da história. É o eterno retorno das coisas e a transvalorização de todos os valores. Essa transvalorização de todos os valores é você buscar mudar os valores, ou buscar um retorno àqueles valores que diziam sim à vida, aos prazeres, ao gozo deste mundo, e não os reprimiam e os castravam, né? Então, não aceitar aqueles valores que nos castram, que nos matam. Na verdade, esse é o verdadeiro niilismo que Nietzsche vai dizer. O niilismo daqueles que negam essa vida e inventam uma outra vida. Negam esse mundo e inventam um outro mundo onde vai poder gozar. Ele anuncia, né, o advento do super-homem, do bermente, do homem além do homem, que é o homem que ama a vida, que cria um sentido para essa terra, nessa existência. E nesse ser humano, nesse novo homem, né, ele reemerge aí dionisíaco, como vontade de poder, vontade de potência, vontade de gozar aqui e não no outro mundo, e aproveitar o máximo aqui, porque essa é a única existência que nós temos, segundo Nietzsche.